Olá pessoal, qual é? Mãe que bem? Tudo sabe? Boa tarde em geral, desculpa atraso, olá. Mãe, você está tudo firmeza? Tudo, não te espero, mãe, eu estou lá na casa, está tudo campeão, está tudo top. Não sabemos como é o nosso podcast com minha mano, Rick J, diretamente de Lady Brockton. Bravo. E Brockton. Lady Brockton. É que isso aqui está feio, mãe? Brockton, exatamente. Lady Brockton, agora colega, mãe, você está prazer. E obrigado por ter aceito esse convite, ele sendo lido podcast Comércio Sabe. Da espera ali, não está só à vontade. Não, é claro. Obrigado, muito agradeço e não por essa oportunidade. E. Aí, eu conheci antes. Exatamente. Para você também dar um interface para o mundo, sim, para quem se lá fora, sim, conhecer um pouco de mim, não? Exatamente. E abrir um pouco de ideia, coisa que está passando, coisa que está em passo depois. Coisa que você espera nesse podcast ali? Espero coisa suave, pesado em 2023, a gente tinha o projeto. Tem o projeto? A gente tinha coisa suave também. Exatamente. Espero mais ano, linhano, e não. Exame. Tá, mas tem álbum pra você? Álbum ainda nunca se pensa, né, mano? É um single diferente. Exatamente. Que esse que já lança antes, né? Eu tô muito pele, por mais? Eu quero ser um clash. Bora, moço. Eu tô muito pele. Já não está começando de que jeito? A minha hoje vai aliar na Fabiola. Yeah. Você na Fabiola, velhata, não conhece. Então, pessoal, não sabem quando começa com mais um bambam. E, mano, agora quando dá no licenle. Mora que surge licenle. Qual é o... Minha brara, me surgi na entrada de 2019, você entende? Uhum. Minha primeira música lança no fim de 2018. Cada pasfera tinha uma coisa, sabe? A pessoa fica tapida, tio. E meu primeiro single, que é meu perfil, lança logo em 2018, em novembro de 2018. Em 2019, logo começa a trabalhar, lança Apaixonado. Em 2020, lança Dá o Valor, assim começa a estar bem. Cabo Bai. Minha carreira começa dentro de uma época que tinha dificuldades, entendeu? Apenas em começa logo a pandemia, chega a gravar. Exatamente. Nunca destaca nada, mano. Nunca destaca nada pro modo. Pandemia que deixa, não? Oh, yeah. Yeah. Mantive alguns convites naquela época que música sata pop, yeah, especialmente em perfil e Cabo Bai. Tive alguns convites, alguns shows convidados, mas nunca consegui para morrer de lugar fechado. Lugar todo fechado? Todo fechado, é um blog. É um blog. Como que você estava fazendo com essa pandemia agora? Não, isso era para fixe, tinha trabalho razoável assim. Exatamente, graças a Deus. Graças a Deus é aquela. Exatamente. Ah, boa, e o primeiro música de Mônica que chama? Minha perfil. Minha perfil. Que música é tudo ali em Gonçalo. Yeah. Em Gonçalo. E qual é o feedback de pessoa que canta outra que música ali? Foi logo o primeiro? Aquela primeira música ela canta, lançava, não só te lembra se eu gosto, eu creio, moço. Música ela teve tio destaque, mano. Tio destaque, povo gosta, abraçando com aquela música ali. Naquela que dá um mural próprio de contínuo, logo. Exatamente. Yeah. Aquela música ela dá um mural, assim, ela, tipo, dá um reforço forte, assim, para começar. Mas 10 vezes, sim, também tá brincando, você entendeu? 10 vezes. Não tem um zuki que eu fazia em 2014, ainda não engacharam. 2014, eu gravei a minha primeira música, ainda não engacharam. Mas só também tenta remodelar para pôr algo diferente, um estilo compacto que eu fazia, né, 2014, mas... Aquela vez estava chata ainda, nunca tive nenhuma noção de coisa assim, de mercado, nem nada. Deixar ela, mas está guardado. Desde 2014? Desde 2014, é. Ele é mário, dá um cheirinho ali. A música era um kizomba, era um compá. Um gosto de música, like, zucaro pro ouvido, ficar ouvido, irmão. Depois, músicas kizomba bata, começa a ter influência, mas de 2016 que bata bem assim, você entende? Depois, logo que começa a entrar na minha... Nem a área de música, não foca logo na kizomba. O acha uma kizomba até mais sair? É, aquela que você toca eu gosto demais, entende? De modernidade, de aquela que você pede. Aliás, mas dá um cozinho ali para mim. Tem um menino aqui que fala, Giza, fala, sou ele que conta aquela música, Giza Teixeira. Desde 2014, é. Dá um cheirinho só. Também lembra de algo assim com a Yabrari. Ele fez isso. De 2014, você tinha... Mas lembra de algo assim difícil. Mas antes de guardar, né? Que entende? Um gravar com garagem que é bom também. Só que então ontem encontra com aquele período que é projeto, sempre para poder trabalhar de novo. Aquele faixa era saudade. O nome de que a música era saudade. Ainda nem para mim trabalhar algo novo, assim, na geração. Né?
Uau, exatamente. Eu tinha um letra mesmo destacante, you know? Aquilo que seria importante. E também, Sistema. em termos de aquele dia depois de pandemia, botaram um Também nunca X, para, não, eu nunca boca para. para, Que para, mas o tempo foi de ano passado que bem. Quem nunca fazia nada, quem teve like 1 ano e meio, quase 1 ano e meio parar, nunca fazia nada. Mantinha aquela música e aquele que saiu então, aí 2 semanas atrás ou três. aceitam. E tinha aceito feito 1 ano atrás, só que Uau! deixa ele guardar, nunca lança, né? Ah, oi, tipo, eu reparo, pessoal, é um gajo meio tímido. Em termos de música, mais ou menos, eu vou, tipo, meio fechado, vocês, será Yeah, pois? sou um pouco fichado na música, assim, então, muita fase ainda guarda logo, yeah, mas ainda tem alguns projetos para 2023, Não tenho nenhum projeto, sou bruto. só coisa Uns suave. cantos de música, mais ou menos, uns 20. 20, Não, pô, mas eu vou lhe se ler. Eu sei, lhe se ler que é mentira. Eu não sei lhe se ler mais ou menos, mais de uma uns hora e tal. três freestyle. E é mais de cinco músicas aqui naquilo que Castanela Que ouvido, não. cobrir, não. Você tem check. E andamos de show. E yeah, show. Show, eu costumo. Piso algum palco ali, mas não. Ali. Já fiz assim. Meu último show foi na dezembro de 17. Algumas pessoas estavam lá. E na Santana. Ou na Brockton, E ela né? na Braga. Estava casa cheia, mano. Limite, show de E Nito. a show de Nito, sabe? Apresentação. Show de Exatamente, exatamente. Nito, estava lá. Apresentação desse álbum, estava lá. Nunca tive oportunidade de tudo música. Pessoas pedir aquele dar o valor, aquela que a música que elas gostam. A música tem um ritmo bruto. Não sabia o que era. Tem um ritmo bruto. Pessoas pedem, mas nunca tinha tempo. Tempo era curto. Mas em breve você prepara um show. Quem te apresenta fãs e tudo, alguém tem as músicas geral, você entende? Apresentar Exatamente. tudo em as músicas. Como tem Exatamente. seis músicas fora, seis músicas fora. Se for. Dez e puto, tem ideia na canto ou vem surgir depois de. Não, escusa, eu comecei desde menino, eu. Comecei Vai desde. te na casa? A paita toca, minha paita tocava assim, ela cantava dentro de casa, sabe que as coisas, é familiar, não? Depois criei, tenho primo também que canta, que conheci, Michel Montron, Me entendeu? chama outro E lado. a minha prima, só apanhei aquela. A gente lá dentro de casa, a gente lá na família. Já vou seguir regras. E aí a minha então começa a cantar, de dura, mas nunca pensava, mas um dia também gravava, assim, serva para Vou fazer cantar lá algo na diferente. casa banho. Lá na Calveira, na Padiga. Pois diga lá que Para chegar a uma coisa que eu pedi a ela. Ela disse: não, eu consigo Pois daqui diga para chegar. lá que Para chegar, moço. Não, não sei. Eu cansei. Você não parou com essa coisa para chegar. Para chegar. E aí, onde está a mão, onde está cima, está. Olha, ninguém não está falando. Sabe, meu irmão, não está falando curral. Lugar. Lá que escolhe, na rua. Não é lugar. Não é lugar, exato. Para aí você fala lugar. Ah, Mas lugar. daqui a pouco você fala para chegar. Pois diga. Não, ninguém conhece, não É sei. o que eu consigo para chegar, moço. Que liga sabe, não. E de lá, desde que as vezes já. Desde 2000, canto com. Pandemia passa ali, já. Invisto na música agora. E a pandemia passa, já não queria começar a fazer algo diferente, né? Começar lá para aceitar que tinha guardado e tem 1 ano e poucos. Só mostrar um bocadinho Não, de cheirinho de coisa que você ensina, durante um não, né? caixa, Não tem algo e também sair lá e já querer preparar. Essa matar ainda nem coisas novas, também não tem sair. nem coisa sobre outra para sair. Exato, Estilo é Zouk, não? Na grande azul quem poderia fazer afrodance também, mas Afrodance? yeah. Porque eu curti dar um funaná? Funaná, Funaná, cadê sabe, porém try, mas funaná ganha estilo. Funaná aí panhoso, queria praia. Não, mano. Panhoso. Aí, fogo tem, tio funaná? Tem cima mesmo fazer no funaná. É como um gata cantar, mas é gata assim. É que está assim natural. Então, Yeah, quando pomar, pedir para um mesmo. canto, um está lá abaixo, um está para o ião, fazer um está lá Um abaixo, uma tele, fase yeah. que furaná, você lembra? Aquela é a raiz. E tem essa pensa, não é a própria. Pomar, é boa. É boa de fogo naquele ar. É a Miri Santa Catarina. Santa Catarina, lá onde tem aquele festa, agosto. Na agosto. Desde agosto é lá Bila, Lá e na vi. São Felipe. Lá. Vou ter que ter abaixo naquela época, almoço. Agosto ou novembro, está para chegar. Minha amiga Flanhão de Fogo tem o vocabulário avançado. Quero ver essa Felipe diga lá. O problema é que nós fomos que fala crioulo original próprio. Pedigal próprio que é esse nome. Porque tem outro nome para além de Pedigal.
Não criou o original, não. Se for o próprio, tu falou um crioulo original próprio. Exatamente. Mas tem coisa que outro ira está papias, tinha português misturado, mas nós estamos falando próprio puro. Puro, exatamente. Nós estamos falando puro. E aí que ele. E que está muda nada. Exatamente. E vou correria mais ou menos. Hoje que eu tenho que ele aceitar, mora que você está interesse, você toma aquele som. E a música, pessoas, para falar a verdade, a única coisa que foi muito bem destaque naquela música é videoclipe. Porque videoclipe que saiu muito tinha agrado, se quem cria, tinha tios partes que para adicionava, mas no dia de filmagem tive alguns improvisos, né? Chuva, que principalmente não tinha imagens com drones que para apanhar, que eu consegui nada. Naquela parte a música tem uma mudança logo na fim. Então te exigia uma mudança, te exigia imagens de drone. Mas que eu consegui nada por modo de chuva. Né? Uau, e que louco. E a Maria Mar. E com quem tu trabalha? Hã? Com quem tu trabalha o vídeo? Não, tá fazendo com algum rapaz. Ia fazer com o Caiboa, com o Nelson. Nelson, o último vídeo ia fazer com o Benjamin, testar. Bom gajo também, humilde demais. Ando mandando um shout out. Rapaz, tudo é fixe, espetáculo. E na qual estúdio que tu acostuma também, sim? A estúdio ainda grava, mas quem grava na América é Cláudio com Cláudio Ramos. Cláudio Ramos com Mark G. E David também. Oh, David Bravo. David Bravo. Yeah, shout out para David também. Shout out para David também. Yeah, exactly. Shout out para Derry também. Yeah. Lembrado. Yeah, sempre onde se junta, composita. Tu compartilha nós ideias sempre. Yeah. É com ele. A boa, e tem um featuring com o Dere? Yeah, tem um featuring com o Dere, um afrodance que não faz, e minha criola, e tem um amigo Dere que não faz. A boa, e tipo, é só ele que tem um featuring com ele? É só ele. Dere, é sortear, ó? Só com o Ebrar. O que tem ideia de fazer featuring com alguém, ou naquele lançamento que o Sapo vem fazer de boa árvore, tem um... featuring com alguns malta assim? Yeah, também alguns artistas assim que por aí quem também perspectiva, né, bem. Trabalha com ele? Também trabalha com ele, sim. É artistas próprios que se toca, gosta que está novo no mercado, que se destaca, tio. E aí começa a lançar uma sementeira para. E aí começa. Começa a lançar depois. O que você pensa num álbum já, depois também se algo diferente com alguns artistas convidados. Yeah, exatamente. Yeah, exato. Mas já não por esperar um bom mandão. Ah, sim, mas o dia logo trazer tradicional, trazer tudo custo. Tá lá, dá um freestyle de Taleba, dá um cozinho de Taleba. Vou fazer Taleba? Não, é, claro, é. Tenta dar um cozinho. Nunca brinca, né? Nunca brinca. Inspiração agora você tem que não sei. Mas o que Tony vem, nunca pega ele para onde você está. Dê uma inspiração, dê um cozinho ali, não precisa. Ai, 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 tá bom, problema. Não, tenta dar um talé abaixo. Pessoal, não será um talé abaixo. Olha, se ele não se prepara a coluna e bate abaixo. Ai, ai. Bom, já é um curado para quebrar esse coisa ainda na bolsa. Não, que até quebra, né? Não sei se esse cabo está quente, ou é mito nem calor, eu. Não, hoje o costa está afastando, hoje está costa quente. Pessoal, ele fogo, não se prepara para um talé abaixo ali. Meus baretas. Pô, mano, gajo tem previsa, gajo está ali sem mim. Mas de um hora e tal, que eu fazer uns 5, 6 músicas com o Milinho. Tá lá abaixo, igual. Canta aí. É uma música que tem existido letra. Bom, ok, então você tem piru ali, assim, já que eu apanho e guitarra, já você piru para um pouquinho de aceitando ali. Aceita? Yeah. Aceita aquela música nova de meu que saí. Já tenho uns 3 semanas, 4 semanas para lá. E alguém, se você puder, checa no YouTube. Aceita que ele me marra assim trabalho. Uau! E eu chego só se direito lá. Se suar, campeão. Ah, bom, você bate de ganhar música, aceita. Nossa, você tem a melhor música do mundo. Naquela hora, a minha sona fala com a menina, aceita. Ei, quem eu gravo, a música, eu fosse cantar para canto agora, mas pronto, eu sou um cheirinho. Não, música, tipo, cada um fã de ser música, tem uma música que tu toca ali. Você apanhou? Dessas maneiras. Tem outra linha que tu fala, ó, minha música, mas sabe, não sei puxar. Yeah, por acaso que ele, para mim, o mesmo que eu não ouvi aquela música própria, e eu ouvi antes também, mas para mim que ele aceita ali, mas sabe que tudo. Thanks, man.
intimar um adolescente está acima, que é o primeiro amor que está vive. Escrever uma carta por responder se ou não. Su taranja comi, depois de bule declaração. Declaração de amor de alguém que crê no valor. Cuidar e bom jardineiro e tratar uma hora um flor. Exatamente, essa assim, para mim ainda ia ter que estrelhar. Arranja comigo, aceita, manda fazer o feliz. Aceita, manda cuidar e pôr, manda completa, que espaço que está faltando. Aceita, não te prometi manara que está a faltar. Exatamente. Principalmente aquele amor que já burura está a procura. Aceita, que na mi já vou encontrar. Na mi já vou achar aquele homem que sempre sonha. A mim é presente que Deus mandou poder amar. Promete uma por de corpo e alma. Eu sou bom, você vai me nesta chorar na casa. Eu esqueci o passado, da prometeu. Mas não também passa, sabe? Se você quiser, e se você aceita. Se você aceita, o amor não passa, sabe? Exatamente, minha mãe. Pessoal lá na casa. Obrigado por esse bate assim, semanente. E nós, minha mãe, o Lucilene só fazer uma pergunta, Lucilene. Qual é o maior desafio? O maior desafio? Exato. O maior desafio eu lanço música hit. Uhum. Eu lanço música hit, assim, que talvez, que só talvez, o mundo inteiro tem que estar consciente. Uhum. E que não se trabalha para pouco a pouco, não? Exatamente. Que é desafio, para mim começa numa carreira profissional. Uhum. Por isso que eu tive o destaque ainda, porque meu me pouco concheiro, meu artista novo ainda no mercado, eu tive pouco destaque, mas sempre tento levar minha carreira profissional. Uhum. Em termos de beat, música, gravação, videoclipe, tudo aquela, participações, you know? Tento levar profissional, mas mesmo possível. Exato. E aquela que eu gosto é tento também fazer um hit. Exatamente. Não consigo que te inspira? Me? Não te inspira, sou de boa, aquele. Uhum. A hora que me pegar, o dia surge tio as ideias. Uma hora que lá não sabe ali, só tem improviso algumas coisas, não. A hora e ideias também é com toda a hora que ela também. A hora que eu bem tio logo para aproveitar. Exatamente. O maior medo. Medo? Que era isso a pergunta? Hã? É maior medo. O maior medo, exato. Maior medo, só está lendo no comentário, eu assim conheço, prefiro, mas é maior medo pela ruga. Eu ruga como tem que ruga. Ruga tem que ter ruga. Um dia eu tenho que ter ruga. Exatamente. E qual é o maior elogio? Elogio que alguém está dando? Yeah. Não, sempre alguém gosta de minha maneira, moço. Tem vezes que está chamando meio humilde. Uhum. E que ela sempre está querendo levar sempre comigo, humildade, assim, para transmitir pessoas boa mensagem. A mim é tranquilo, meu sonho estou todo dia ali, me descanta também. A mim alguém que você conhece hoje, primeiro dia, aquela imagem que ainda dá, aquele rosto que ainda dá, aquele sorriso que ainda dá hoje, está contigo amanhã e tudo o tempo. Sabe? Exatamente. Nunca, tipo, alguém que está muda com o tipo de pessoas. Exatamente. Não conhece ainda aquela miséria, é puro. Exatamente, aquele que não menciona a sociedade hoje em dia, você checa? Yeah. Qual é a boa maior paixão? Paixão? Música é primeiro. Música primeiro? Yeah, música é minha paixão. Primeiro música, primeiro paixão de minha música. Mas tu canta cantar para esse rapazinho. Yeah, tá cantando. Se não já me falava, vou já mencionar o princípio de salão, nem ia pedir gato de vidro. Pedigal. Hoje eu aprendi uma coisa nova. Não, pedigal para ser nunca um obiote. Pedigal. Mas, mãe que flé, não está sendo pedigal. Não está sendo pedigal. Exatamente. Ah, mas é ambicioso. Não tem bicho com coisas que é positivo, entendeu? Uhum. Nunca estou com bicho lá like, coisas que em cima é de meu.
não te ambiciona com coisas positivas, assim, não te quer trabalhar para conquistar tudo. E aí sempre te luta para aquela. Exatamente. Qual a maior dificuldade que o pai passa na vida? Dificuldade em panha tinha tempos e últimos tempos em panha dificuldade com minha pai também que não foi um acidente grave Olha. você entende é uma dificuldade assim para o parente numa situação que é suave e é uma dificuldade difícil mas nós é forte minhas irmãs nossa família nós é forte Exatamente. e a dificuldades é tio na vida mano dificuldade é tio se bem não conta dificuldades o que tá E aí, é tio? tio mas tem aquela força também para você não gostar não gostar. Exatamente. Por causa disso E não. em termos de artista, qual é o ídolo? Ídolo de música. Músicas, é? Em geral ou se faz Em só? geral, Em em geral? geral. É internacional, nacional, base artista. Aí, não, meu único artista que. Que ídolo, assim. Nunca estou considerando ninguém para ídolo, Exato. porque já se está alguém um ídolo, está ganha pecar automaticamente. Nunca tem um ídolo. Meu único ídolo que tem na minha é Deus. Exato. E ele quem é ídolo, você entende? Porque quem pode por ninguém diante dele. Agora, o único artista, se for falar, o único artista que está hoje, quem está curte mesmo esse trabalho, tio, é que nem crioulo, assim, tipo, não está baseado, tio, não estou essa música, tio. Mas no meu coração está tomado como um ídolo, como um fã próprio, você entende? Exatamente. Yeah. E música mudou? Durante eu, na sociedade, é. Na sociedade, alguém começa a tocar. Tinha pessoas com xing, aqui, a mim que eu conheci, tinha pessoas. Música mudando aquela árvore, tinha pessoas que estão com xing. E é, também vou estar sentindo, vou estar. Hora que vou fazer um trabalho, que pessoas gostam. Hora que vou sair na rua contra a coisa, será que feedback, morar assim, você entende? Já ia até mudar a maneira de pensar, não tinha semana antes, não postava tia coisa no Facebook. E antes foi depois que comecei no mundo de música, não vira que até posto tia coisa. Reserva, Tá mas reserva tia, yeah. Lugares que tu frequenta tia, o poder que tu frequenta, porque yeah, a música te preserva na tia coisas. Bate uma e tipo, não, tipo mais ou menos, para mole. A mim tipo, creio que você é maneiro, sabe? Ou não? E a grande maneira, mas tipo, mais ou menos, bate uma em termos como um bom artista, deve estar mais particularmente, mais assim. E yeah, Diga-se não. antes tinha tipo se você não mundo de música nem a questão nem a opinião assim se vou querer seguir uma carreira profissional mas não nunca tão importa não mesmo sendo todo lugar assim meio humilde chamante alguém te convidar a um lugar sem tá pai sem tá por assim não dá satisfação por aquele minha personalidade aquele Exato. mesmo que seja mundo de música ainda tá mundo aquele que me é ainda tá mundo a minha maneira de ser entende? Mas é bom se não você no mundo de música tenta reserva mais, porque pessoas terão o valor de hora que as coisas são já. Será o teu valor a hora que as coisas já. E, por exemplo, se tem um show que tem que acontecer, algo do tipo, se o reserva teu, o dia que pessoas tiveram já, vai ter algo diferente. Curioso, é. E é, exato. E naquele pé. Exatamente. Mano, que tu considera boca cabeça? 5 anos atrás e que gosto? Muda teu, já. Murechão? Nem barba, nunca tinha. Catene não! É uma mentira agora! Moço! Não tinha nada, moço! E era 5 anos para ele ter filhos, antes tem um filho, Uau. e antes tem um filho, e eu tinha coisas mudadas, né? Exato, exato. E antes brincava, tio, antes brincava rixa, moço! Camisa não prolonga mais, Não Pelec. prolonga a conversa, vou assim, vai trabalhar aí com Exatamente. trigo. E, a boa que 5 anos, para mim, tem mais ou menos 10 anos, eu tento criar barba, que você cria. Agora eu vou criar Era demais? minha outra queria Qual é o comer. segredo? Frank, Frank e Bruno, eu sou bem bom, mas barba que você cria. Não, é natureza. Ai, ai. Natureza, natureza. E consegui ter deixou apaixonado, te motivou. Ai, ai. Apaixonaram-se. Ah, me apaixonaram só. Tudo a hora, pois não é? Apaixonaram, toda hora. Me apaixonaram, brincamos. Você não vai jogar no 7x7? Que Eu também sério. pensar, brincando. Brincamos. É para ver assim, é para ver mais guindos de fogo, meu mano. Pessoal, eu estou para pensar, eu mas Não, não. foi de galo, ele falou, brinca. Brinca. E coisa que mais te orgulhou? Coisa que te orgulha na vida, eu?
Primeiramente, orgulhar em trabalho, para trabalhar honesto. Graças a Deus. Exatamente. Aquela é a primeira coisa que eu tenho que orgulhar dela. Sempre que agradecer para o trabalho que eu estou fazendo, sempre que eu pôr amor na ela, tenho que orgulhar de cabeça para aquela coisa que eu estou fazendo. Exato. Seja lá o que for. A única coisa que eu poder fazer, porque eu orgulhar de coisas malas que eu estou fazendo. Tem tio coisas que me fazem na vida que me hoje nunca, nunca tenho orgulho de coisas que me fazem. Tem coisas mariadas. Mas também a idade ajudava a crescer também. Exatamente. E eu acompanhei mais maturidade, botar pretender fazer coisas mais direitas. Eu botar erro mais pouco, com uma pessoa mais consciente. Oh. Yeah. Você que te animou? Te animou. Coisa que te animou, coisa que te animou. Coisa que te animou a minha vida. Coisas mais te animam e não tem intimidade com Deus que te animam. Sempre o que domino, a hora que eu levanto, sempre estou a buscar. E que ela é importante, que ela te anima o dia, assim, tem que ter uma fonte que está buscando a força, né? Assim. Exato. E Miguel, que ela é a minha força, todo dia logo que ainda buscar de sério, que ela é que só a mim, nós tudo devemos buscar. Nós tudo devemos buscar, ter uma fonte que está buscando a nossa força, todo dia logo, sério, sim. Exatamente, que ela é o nosso tudo, assim. Yeah. É, certo. Ai, ai, ai. Pessoal, amanhã está lá na casa, lá no, hoje eu converso, saio, não tenho nenhuma mano. E Rick J, Lady Brockton. Lady Brockton. Yeah, exatamente. E, mano, e você que tá tendo acordado de noite? Acordado? Sim, de noite. Me dormi duro. Eu dormi duro? Dormi demais. Olha? Yeah. A minha perna já é uma longa cabeça, já vai. Tá bom, acontece? Nunca tá parado assim na cama, assim, pra dormir, pra ficar acordado, é bem difícil. Tem momento que poder ficar acordado de noite, mas eu sei. Tem um assunto que você... Exatamente. Em termos de nível de carreira, de música, assim, foi tão complicado para você? Tímido, em termos de timidez, por exemplo, da Asturo, para outra música. Para outra música fora, Asturo, você é uma pessoa da Asturo, às vezes são insucretas. Por exemplo, outra música fora, para alguém gosta ali, a mim não gostou o dia a dia, mais ou menos, mas falei assim, eu vou dirigir isso até canta, Canta no vergonha, sim, mas bem, no começo. Não, não, alguma vergonha, trouxe uma moral. Dá uma moral? Uma moral. Cada que outra moral. Música, eu que sinto, na primeira. Sim, tu sabe, sim, te senti uma basou, pro. Creio, te senti lume, pro. Lume nas caras. Você senti uma. Você senti diferente. Logo quero me mostrar algum bom feedback, se estou de algo diferente. Nós é tudo igual, a mim está construindo a minha cabeça, nós tudo, quem está canto, quem está canto, nós tudo é igual. Mas só que essa estou de algo diferente. Talvez nós que tu consegui sentir essas maneiras, essa sensação de maneira que essa de artistas. Só isso que você sente. Exatamente. Aquele primeiro podcast que você viu, uma entrevista na América, sabe, não? Aquele é o primeiro. Primeiro cunho. Obrigado, te agradeço. Naquele canal. Mal que você está aqui entrevista. Na entrevista, você é campeão. Você é campeão? Coisas profissionais, vão câmara ali. Aquele Samir na casa também. Samir na casa ali, bom programa. Exatamente. Vira no tênis, à vontade. Eu. Som. Só no tênis e você não está por ele sendo. Assim, né? Rala ali. Exatamente. E, mano, eu vou. E. Bom, canta pula para aquelas perguntas de meu listen ali. Chama. Só um minuto, só para um listen ali. E coisa que eu te gostava de falar alguém que alguém quer saber de bom? Coisa que eu te quero falar alguém, mais ou menos. Tem coisas que você quer falar para ninguém saber de volta. Tem coisas que você quer para... Tem assuntos que são familiares, né? Que fica só entre a família. Tem coisas... não está chamando a vida de artista. Tudo alguém tem esse segredo de vida, você entende? Exatamente. Tudo alguém tem esse segredo de vida que você quer expor lá fora, coisa que você passou, de você vir assim. Mas, normalmente, coisa que você falou, coisa que não tem medo para alguém saber de mim? Medo? Por acaso, nunca tem nada agora. Nunca tem nenhum problema. Assim, com alguém. Se alguém por isso qualquer coisa, minha vida é open mind. Claro que alguém por isso perguntar, tá falando. Assim, nunca tem nenhum problema, assim. Nunca tem nenhum. Nada assim. Por falar, não tive algum vida mal no passado, coisa assim. Nunca vou furtar cabra? Não, amor. Cabra nunca furta, né? Só comer cabra. Nunca vou furtar cabra, mano? Não, furta cabra nunca, não furta limão. Nunca furta limão? Como é? Eu trouxe um furto limão. Tinha o tio. Tinha o tio. E mim também tinha o tio poma, mas a minha capoeira é a poma da lenta, apanhava. Pô, tu furta a poma, é beijar. Sonate. Sonate, rapaz. Não, nunca furta, não. Nunca furta na área de ninguém até hoje. E mano? Bom, agora se ligou, chama de ser aquele pergunta ali, se ligou. Não vem passa, champanhe, coisa ali, não é vivo, mas sabe, hein? Não.
No e também se vocês têm alguma pergunta, podem mandar lá no comentário. No negócio já... Chamando... Pessoal, não é na bagulho, ele se liga, você está pirói. Chamando bem quente aquele colhe. Porque o colhe está muito morto. Só... Ai, vida! E mano... Aqui, não, já começa. Dá lá num... Inspiração. Pô. Que pessoa, aquela minha música que está curtindo para tocar. Pessoal, aquela música de minha mãe não está curtindo para tocar. Gosta, ele está tocando, gosta. E ainda não passa para mais pergunta. Mas pode respeitar a relação. Bora, eu tenho e show agendado mais ou menos já ali. Yeah, não tem nem em cima, não tem nem projeto vai caver nesse ano ali. Já não tem nem, não tem nem um doze local que já era uma ideia. Mas ainda não que o programa exatamente data, aquela. Mas não tenho certeza, mas se vai caver nesse ano, está cantando no Festival Santa Catarina. Santa Catarina. Ele é o sonho do Budivai. Para cantar dentro de minhas almas. É naquele tempo, não é que minhas... Novembro. Novembro? Não, alguém se pode contar comigo, a sério. Já não tive 12 anos, estou convidado no Catabai, mas ano gosto de Catabai. Exato. Exato, está bem. Fé na Deus. A menina falou que eu canto em meu perfil. Minha perfil, elas gostam de ouvir a música, não? Sobre a coisa, né? Sobre a coisa, não? Sobre a coisa, né, Pamari? Ninguém só te espera. Já ficou com aceitar na cabeça? Já ficou com aceitar? Aceitar na cabeça. Aceitar isso na cabeça que até crescer, vamos. Que parecendo. Como é que algo tá existe? Dale, pra mim, hoje não se acaba com ele. Letra esquece. Que não, minha perfil nunca está esquece, ganhei a primeira música. Então ele sobra ele. Sobra ele, mano, e ele só nos pés. E ele só nos pés. Pode que não sinta, mas que algo está existe. Me de bom que está existe. Bom, me está. Nota-se pali. Nota-se. Mesmo que for, não vai te louva. Nara catamura. Porque não tem nem vontade de pegar. Jesus vai dar cabo bem. Dá cabo bem. Cabo bem. Cabo bem, moço. Cabo bem, lá é a música mais triste que me faz. É triste, música triste. Vamos lá, quando dá no listen ali. Cabo bem. Cabo Bay, foi uma história real? Foi uma história real de Cabo Bay. Cabo Bay é uma daquela música que inspira próprio numa história real de meu. Eu poderia dar um pamorio, mas não tá crescendo. Giza tá crescendo. Diana tá crescendo. Nelly não tá crescendo. Mas pronto. A música que ele aceitando assim lá, é baseada na história real também? Aceita? Yeah. Aceita em coisas, fazer tipo imaginação. Você mora com o seu apaixonado por menina, hora que tem aquela idade de criança, você adolescente, na idade de 10 para 15 anos. Nós, naquele nosso tempo, nós estamos apaixonados, mandava carta para companheiros, entendeu? Só aquela ideia bem lá,
Tem que tirar o questionário, tá mandando a minha carta, que as coisas assim. Não, é pisaram. Um monte de carta antes de merca, tinha que queimar pelo um beijo antes de mim. Porque eu carta, gás era pisaram, ministro. E aí, aquela música ali surge, aquele dia, Lady Love, você entendeu? Aquela história ali, então, de dura. De dura. Já foi um pulgão agora, se ligou? E aí, me apanharam um pulgão no original, assim. Uau! Sim. Que ela aceita, pessoal. Um beijo no teu, que no teu comissário pequeno, que tinha telefone, que essas coisas assim. Mas me encava com manda carta, na música de Leonardo. E era mandava Zezé Camargo Luciano. Nós era tão inocente, tu escreveu, que não mandava, tu pôs um quadradinho de baixo, igual assim, tu aceita ou não? Mano. Depois, a hora que não mandava carta, pôs um quadradinho sim pra aceita, yes. Sim ou não? Sim ou não? Mas e o que eu então perguntava a menina, o que é para responder? Na morta papiava só sabe, irmão. Porra, a mim que se converso que não papiava aquele beijo assim que tu papiava. Que tá bem, eu vou te sair mais. E eram os coros. Cagou mais que era graça que não papiava só no português. Ah? E era só no português que não escreveu a carta. Mano? E era só no português. Mas era bravo, mano. Sim, eu escrevia crioulo naquele tempo. Não tapiava o crioulo, mas nunca tinha noção de escrever o crioulo. E é só no português. Só no português eu também manda, cara. E menina, falei, mas era pesado, cheio de menino, menina, se abrigava o crioulo todo. Coitado, meu irmão. Giza, gajo coxa, então, gajo foi famoso. Giza, sim. Mano, nunca vamos já passar quando com pequena, que não tu pôr, sempre arrachou camisa, bafatar, soco, hang bike, chute. Nunca te permite. A hora que em si, se no relacionamento com alguém tem que também questionar, deixa tudo coisa bem claro. Para que cenas lá. Ah, já te gosto. Vou fiel ou não? Eu gosto de esperar. Ah, vou fiel? Yeah. Ah, gajo é fiel, eu não acho um fiel na terra. Bom. Na terra. Anjo, anjo. Eu não acho um anjo. Porra. Em atraso, opa, eu também anjo, me é fiel. É, me é fiel, bom. Minha mãe, Samir também é fiel. É, nós todos é fiel, nós é três fiel. Não, não era amigo Samir, mas ia aparecer um e ia querer com o Pito. Ia três. É, sim, minha mãe, eu é fiel. Sim. E, menino, claro, sim. Ai, vê, minha mãe, eu vou... Ah, é. Comentário, Salisa, está falando tua coisa. Ah, e o Chiricom? Ele é? Para, Gino Pires, ele acaba com o menino de CV. Não passa mal com ele. Quer deixar nada. Tia. Foi ele conta aquele parte que ele chinta, arriba a cama, e a menina acabou. Olha, o conta. Não, é que assinaram essa conversa. Não. Gino se ia pôr no problema, mano. Não. Fragino, não te conta aquele pai. Não, aquele cagino, aquele Peter lá, foi por conta aquela história. Aquela história. Para Peter, aquela história. Ele tá chora, se ele tá levantando a sola, tá sente doer, ele tá levantando, sente na orelha, a cama, se ele tá chora, muito de doer. Mano, não, também está ali. Vamos lá, você tá ouvindo isso ou não? Cheguei de doer. De louco, foi ser fiel de bode ou fiel de carneiro? Se é fiel. De bode ou carneiro? Se é fiel de bode, guerreiro ou galinha? Fiel de carneiro, próprio. De carneiro? Ou é carneiro, não é aquele um só? Só um. Melhor que entendeu um e só aquele um, lembrado. Só um. A banda num conjunto é pequeno, se dois, três. Não, não gata pra dizer que isso coisa. Não gata pra brincar. A melhor que entendeu um e só aquele um. Mano. Pode ter te apaixonar, eu não entendi. Yeah, no momento de apaixonar, essa tchau? Apaixonar é sempre essa tchau. Mas tem que ser uma pessoa que só com ele um. Tem que manter reservado, sim. Mas se não, se vem entre dois, três, e é problema. Eu quando pude dar conta, Ricardo, calma a mão. Ah, ou não. Giza foi meter por na vergonha. Não, pra Giza, com licença. Alguém saiu de não foi por conta de chocolate. Ai, é que ele... E por de chocolate. Ai, já começa junto. Gino, em obra, olha, está na Cabo Verde. Não, é com essa história, é que eu tô falando à toa. Não, é por isso que eu falo, mas Cabo Verde acabou com o ministro, mas é só que assim. Só que assim. De louco, é meu fiel. Não, nós é só fiel que está ali, nós três que está ali, nós é fiel. Nós o catapate, tio. Peter Flama, eu tenho muito de mim, mas ninguém quer ir. Ah, ok. Já não entendo. Amigas. Ah, amigas. Para amigas. Não, é Fluminense. Fluminense.
Para si, para mãe, cozinha estrilha, a nono conche. Preocupava que a pôr não é problema. Ah, vê, chuva e a chove. Calma. Não, é compa, compa, ganhou por a mim no programa, para mãe. Verdade, larguei. Ai, meu fiel, ai, meu bem-vindo no programa, que família fiel. Ai, meu fiel. Exatamente, acaba. Meu fiel, meu fiel. Acaba essa música, sou. Ah, bom, para o romântico, tu consideras que é romântico, não? É, yeah, meu romântico, sim. Olha? Não te considero que é romântico. O problema é que eu mostro assim, mas se alguém está comigo, está sentindo. Está sentindo? Yeah. Mas está da flor manente? Ah, de vez em quando, se na ocasião. Chocolate? Epa. Chocolate? Chocolate e gin no taralho, não acabou de ver, não vejo bem. Taralho do carro, tudo. Não, o lozinho ainda está no chocolate. Não, tudo depende. Tudo depende, se merece também. Bucatara fica merece bucatara ou não? Yeah. Exatamente. Ah, bom, qual é a tua preferência para mulher? Tem que ser mulher? Branca, preta? A minha preferência na mulher é crioula. E tem que ser crioula. Sim. Gosto de mulher crioula. Crioula? Yeah. Americana, não? Nada portuguesa, contra, não? Nada brasileiras? Nada contra Deus, mas a minha mulher tem que ser crioula. Oh, de fogo. Olha, de São Paulo do Brasil. Comporto de carqueira, basta de crioula. Branco ou preto? Cor claro ou cor escura? O que é que te importa? O que te importa? O que é que vem de abrir? Não, que bem que abrir. Bem de abrir. Acaba com isso. Não, menino, como é daí, não? Mas se você pensa no futuro, tem uma menina que você quer fazer vida fixe com ela, ou família, que te importa, que te importa a raça, que te importa a cor. Exatamente. Yeah, pô, mano. Você mesmo agora se lista aquele coisa de pequena boa com que boa? Qual é o teu prefiro? Boa ou boa? Ou que boa? Boa ali na cabeça. Boa. Não, você foi de bumbum. Boa. Bundas. Claro. Ou aquele liso? Não, gata de um dia para o corpo. Primeiro, gata de um dia para o corpo. Mas de, sempre o dia para o corpo para ver botar fazer as escolhas erradas. Primeiro, a gente procura mulher para ser inteligência, ser cabeça, não estudar ser cabeça. Yeah, mas bom, agora se eu sou uma mulher lã, sou uma mulher lã, mas... Atração, você... aquele carne. Eu... Yeah, atração, sabe? A gente tem de atração, qual é que te atraiu? Magro ou mais ou menos? É o xuxante. E três perguntas, é magro ou mais ou menos ou gordo? Não, nunca gostei de mulher gordo. Não? Nunca está falando, nunca gosta desse. Uhum. Não, minha preferência, claro, vou preferência. Porque... Não, é boa, creme. Certamente, sincero. Vou te preferir uma mulher gorda ou magra ou normal. É boa, pô, entrevista com o aí, aí. É não, também tem coisa que trago num dia que te importa, se é gorda ou magra. Que é que te importa? Se, que é que pode saber? Se já para conectar, te conecta. Que é que te traiu? Que te traiu com o corpo de mulher? Mas o cabeça de mulher também é um conjunto aqui, uns banhos, convive. Mas igual se você está hoje, a Giza, mais ou menos, você está hoje aquele menino ali, Isabel Barros, você está hoje a Lucilina, você está hoje a Tânia, você é Paulo, você hoje a Manuela, e tudo hoje. Mas agora se ali você está hoje a Mago, então eu assim, e uau, aquele é traiu. É traiu, tem que ser ou para pistano, ou para bucho, ou para calcanhada. Ou para bundas, ou para peto. Porra, mas tem que coisa que te traiu na mulher. É, mas flango, flango ali. É, mas que lá vamos ter uma complicação total. Aí, moço. Maria falou, mas tem coisa que te traiu na mulher que tem nada a ver com os seus belezos, né? Pode ver, volta a clique com a mulher só na maneira de papel, né? E, olha? Maneira de fala. Oh, há aquele música Cabo Bai, para onde que você escreveu? Cabo Bai foi uma história real que aconteceu comigo. Pequena por tirar o corte? Dão corte, corte. Dão corte que a volta até parada hoje, moço. Cabo mal. Dão corte rixo. Se você bebe barro, se está na live, falta frango. Calma. Que? Que? Bebe barro, está lá. Bebe barro. Isabel barro. É ele? É saber de história. Calma, mão, põe a mão. Chuva! Não, você para ver. Aí eu não corto que eu voltei nunca mais. Você para ver o que eu vou fazer? É, volta assim, mas só que a história é que fica copiada, mas. Aham. É, que fica copiada. Foi erro de uma parte ou de ser parte? De minha parte. E vou que você vai fazer um erro, você vai que está bem. Arrependimento? Que o povo te arrepende, que a pessoa ser um grande alguém na vida. Yeah.
Fico com orgulho de pessoa que ele é, mas tipo, tu imaginava que pessoa que pudesse ser junto com a pessoa também. E é, mas foi no momento que botava agora uma pessoa apaixonada por uma pessoa, deu uma grande maleza, vou perder ele depois. Não. Ai, gente, grande maleza. Já vou pro baixo escrever aquele música. Música da Candela então? 2020, não? 2019, 2020. Oh! Yeah, baixo escrever. E a música lançada em 2020. Cabo Bá, yeah. Uau, foi história real, credo. Yeah. Passa o Buma Gris? É, com que é Gris. Foi uma cachorro. Passa mal. Tá doendo, yo. O Magris veio uma cachorro. É mega fraco, uma cachorro. Calma, galera, mãe. Apanha. Por que tu fazer mais? Não, eu tô brincando, moço. Por que tu brincando mais? A boa no momento, ele vai solteiro, casado. Nesse momento, eu nunca sei, meu quinta flávio. Oh. Solteiro, casado, mancebado. Mancebado? Não, aquele... O meu nome é Zangado. Zangado? Zangado. Zangado, eu quiser. É azarado? Azarado. Azarado. Aquele é muito lindo, foi. Azarado. Zangado, zangado e azarado. Solteiro, casado, azarado. Você considera, tipo, você tem sorte com mulher? Nossa, papa. Você larga, bicho. Hã? Você considera, com cabeça, você tem sorte com mulher? Aquela coisa não tem verdade, não tem sorte com meninas. Meninas. Meninas? Você tem sorte com meninas? Tenho sorte com meninas. Mas, você tem um pouco larga, bicho, né? Não, ninguém está fodido com isso. Não se desconta. Não te preocupa, não. Dere, moleque. Dere, doidão, doidão. Dere só o que se diz nessa baralha dela para newbie. É nós, é nós. Pessoal, Giza foi muito bom CD. É, mano, eu vou aquela música então, e acabou então foi sofrimento então. Foi apenas um deslize de boa parte. Foi mas eu não reconheço, eu pedi desculpa. Pedi sim, não é um capite. Mas, cara, que volta, dá boa cabeça. Não, você que talvez tenha um erro que você daqui que faça para alguém. Para alguém, especialmente ao curso jovem, assim, para ele, para tipo, para perdoar, para as coisas, fica fixe. Um dia criado é complicado também, ó. Oh. E essa vez é complicado, mano. Ave Maria. Mas é complicado. Aquele show lá na Anitta, o maior canto vai dar, e mal que foi recebido. O show foi bem recebido, graças a Deus, tinha fãs, graças a Deus, o show estava fixe, não tinha tio destaque lá, não tinha tio pessoas que dão bom moral, e não tive tios. Vídeos, imagens que foi lançado outro dia. Tinha pessoas que estavam dando bom moral outro dia, dando bom feedback. Exatamente. A boa, e canto você. É o primeiro palco, não? E yeah, é, na América, yes. Foi o primeiro palco. Eu costumo tocar na Calvira também? Não. Ah, o primeiro palco no meu vídeo que eu piso foi lá na Calvira? Yeah, foi, é, Deus, eu sei que tá abrindo a porta ainda, pô. Ainda não tem nem trabalho para não entrar trabalho, já já. Fé na Deus. Para não ver um. Betim Fernandes. Hernandes. Compai, me fecha a boca. Como que ela fecha a boca? Anda mal com a papia. Compai! Hoje life é pouco. Compai, me fecha a boca. Eu consegui essa frase. Ai, ai, ai. Minha mano, e vou poder dar um cheirinho do próximo música que está para sempre? Yep. Dá-no-lhe. Não, sem guitarra, basta você dar sem guitarra. Sem guitarra? Sem guitarra. Basta você dar sem guitarra, vá. E o capricho lá. Aquela música sem guitarra. Ou o que é da Cabo Bay? Da Cabo Bay lá. De onde aceitando, da Cabo Bay lá. Não, pode dar o cheirinho de aquele novo que pode bem sair. Olha, dá. Sobra a coisa. Como vai ainda querer mexer na tio? Como vai ainda? Porque está ferido, gosto. Lembra-me passar, nunca estou gostando de mexer na tio. Ainda está virou passar? Nunca estou querendo mexer na cabeça. Usou fichonha, mano. Eu fiquei mó cachorro. Ficou mó cachorro na pecado. Estou morrendo, né? Que língua é, pai? Homem está apanha a mão, mano. Homem está apanha a mão. Boa, credo. Homem está sofrendo. Essa que eu sabia que homem está sofrendo. Exatamente. Um dia que eu tenho noção. E te cagou com o arrependido, vou ver nessa outra frase. Bolsa, um arrependido, sim, coração aberto. Não é isso que eu te ligar, velho. Não é isso que eu te ligou? Não é isso que eu te ligou, não. Você está falando bem me entrou, você quer ligar lá. Eu sei que você conversa.
Mas que tu importa com o sentimento que você transmite de amar. Uau, aquele aí será superior. Yeah. E Mas não. pronto, enfim, dá-me um coche que ele sabe bem ali. Que sabe bem? Que menino da minha jola tá bem. Com aquele vestido tipo. Me enflaquela. Mas tem que ser minha mulher. A minha jola tá bem. Sem maquiagem na rosto. Menina bota em tudo. Tudo querinha gosto. Caminha trinza. Vou despertar minha atenção. Vou comer minha coração. Vou é linda perfeição. A boa em tentação. Boa, bully, bully, bully. Então parte do rap que impõe naquela música ali. Que ninguém gata Botaria espera. para também? Ah, faz tempo. Chorou. Mó que tranca para faz tempo. Mano. Meu mano, bota conselheiro boa cabeça. E chorou, bota chora. Chora, né? Quem está falando a música? Está falando me chorou na música, mas também é bravo. Com o pai falando assim, porque chora que tem piada também. E a Aquela que as papai. melodias, bota fase. Tipo, mais ou menos, só falou fora a música. Fora a Não música. no dia a dia, algo te tocou para o choro, mais ou menos. Miga Não? forte, moço. Bem forte? Bem forte. Uau! Que Então. lhe e Isabel falou para nunca apertou. Para nunca apertou, para te chorar agora. Você não chora agora, não. Hã? Nunca te chora fácil, não. E nem se alguém morrer que é fácil para chorar. Porém, tem sentimento sim que te toca, assim, mas para chorar. A gente é brincalhão, não? Aí é aquele negócio, Não, sim. brinca, pô, mano, deixa que mesmo nem as tos, nem as poças, que não te poças, eu te ria, eu sempre te ri. Tá de Só, coisa, mano. assim, amaro ali, deixa ele A sair. gente já sabe que eu posso o pescoço lá, moço. A gente já sabe. E que é o quinto checa, vamos subir. Não é porque tu imagina uma quinta checa. Isso é bom. Chega, eu te ri, pô, mano. Praça, um beijo, bem. Bom dia a dia, hein, mano. No dia a dia é normal, se mistura alguém, trabalho, casa, assim. E não gosta de se estar na casa, que ele não gosta de trabalho, passa na casa sempre, com família. Boa Estou bebida feliz com preferir. minha filha, minha bebida. Igual bebida, nunca fã de bebida, minha mãe. Café no bebê? Nenhum. A única coisa que ainda massa, que ainda curto, sim, de vez a vez, é vinho, assim, na casa. Mas bebida, por falando, tem favorito, nunca tem. Oh, Ter então. bebida, fumar, que as coisas leve comigo. Também, né? Também, checa nem um xixi que tu fuma. Ah, xixi, não. E. A boa. E. Eu sou uma toma moco. Toma um moco na cal verde, fudido. Li, eu tomo ali. Ah, li. Ah, lá que eu viro, fudido, quando tá Tomava normal na doente. cal verde, tomava um moco limões. A xixi, a própria vida que estava, tomava um moco, um monte de fim de ano. Já durava, 2013, para lá, ou 2014, já. Tomava um moco, em casa, um moco em chega a casa. Fudido. Ah. Maior Yes. mogo do mundo. Exatamente. Pessoal, ali na conversa sabe que Ali animar. conversa, sabe, Guinness. Ali nunca tem nada que ensaia. Ali é coisa natural. Moço, acha que não entreviu linha, mano? Entrevista com hora suave, não sou Para coisa. mim é que entreviu, para mim é conversa. Não, Não sei aquele que é conversa, aquele você conta, chega. aquele. Só que não tem carro, não tem vídeo. Claro, aquele coisas naturais que se saem nesse momento. Dério, falou muita emoção na faixa, muita chora, moça espanhol. Eu dei ele todão. Dodão. Dodão. Dele, você na live, se tu alguém só chegar, você começa a mandar um mural ali logo, se na tua alguém só tô já, eu comecei a tomar uma iniciativa Yeah. forte, eu vou. Dê salário, Dele, seu bicho. Eu tenho que dar músicas já. e é, meus gajos têm grande talento, e sempre minha hora, quinta preparem as músicas, sempre me com a nota xinta assim por dividir ideia, você entende? E onde que ele, assim, quinta de mira, tenta mandar um shout-out da minha mano. Ele virou um composita teu. E Miquel tem cinta por meio que chama aquela música, Sadreto. Essa de nós agrar ante nós. Tipo, nós é um partnership. Tinha alguém que sabe. Miquel, nós é um partnership na música. Que ela tinha alguém que sabe. E próprio aceitando tem partes de coro que. Aceitando. Puta, gente ser voz logo. E é o que. No feat aquele coro de junto, aceita, de junto, Miquel. E tem aquela parte que ainda canta de trás. Manda fazer eu feliz. Que ela é em mim. E ela tá junto a teu. Teu voz, Miquel, no feat aquele coro aceita. E anda agradecer em abrar de coração. A E boca tem nós. manager, right? Não, nunca tem manager, não. Me está Boa só. emoção. Me só. Nunca tem no manager, não. Boca tem ideia, mas para trabalhar com algum manager. Tá depende. Tá depende. Se algum manager interesse, que.
Quiro, tá fazer bom e não. Bom pro pasto, assim. Pra morrer. Não tô conseguindo fazer minhas trabalhos, me sou. Não tô conseguindo trabalhar, não tô conseguindo desempenhar as funções. Fazer minha música, paga pra de meu. Aquela trabalha pra aquela, você entende? Mas a mim, mesmo o manager se tipo, promove por não fazer show, só por não espalhar pra aquela. Não, você, mano, e pessoal, gosta de aproveitar tanto anúncio já já. E já já não tem um rabiraboite dentro de marca ali. Esse por ir a coxa, mano, tem um fincaro ali já já. Não sabemos pega, ganhar, mano, ali. Ricky J. Sorry. Ricky, não, desculpa. E Ricky J não tem. Xenenga Flamassa não tem. Mais artistas também já já, não sei, começa com Big Evento ali. Big Evento. Gerenciar para Leonel e fica e Samir. Não sabemos como começa com a coisa bruto, ok? Samir sali 5, Samir sali comigo. Ele falou para cá. Jason, já. Ah, pronto, ainda falei. Mas ainda estou bem recapitulando de novo. Não tem um big evento para não começa com já já. Mico, Samir e Jason. Mico e Jason, pessoal. Não sabe para mim começa, não tem artistas convidados, já já. E a mano, estou vendo, convidou Ricky J. Amarillo, Xanga Flamassa, não tem uma cerca mais ou menos, um show cerca mais ou menos 10 artistas, mas artista local. Nunca se busca ninguém lá para bem de Cabo Verde, para bem. Você faz um show com artistas local, está esperando uma turguês que manda convite, está bem? Para não bem fazer um show que está a ser show top. Da espera contribuição de ninguém estudo para não fazer uma coisa bruta. E se calhar por ser logo no fevereiro ali, se a controlação sai ali para não fazer, então. Não, controlar, literalmente. Não está esperando conta com o meu estudo, pessoal, para não fazer uma coisa bonita, ok? Minha mano dele, não sei, amanhã é bom, convido que a minha mãe nenhum. Então, portanto, não sei. Então, minha mano, para não ficha que é live ali. Qual é o conselho que tem que dar mais ou menos aos jovens, mais ou menos, para morrer? Você vê no mundo de música, não estou falando de música para morrer, meio tímido para morrer, quer dizer, alguém com talento que tem coragem de enfrentar a câmara, enfrentar público, críticas. Tem alguém que está pensando naquelas críticas lá, você entende? A hora que você tenta entrar no mundo de música, tem que ser preparado, principalmente mentalmente, para ser preparado para críticas próprias. Principalmente aquela, logo ao que tem que se preparar para aquela. Tem pessoas que te dão críticas, se você se preparar, já está aqui logo, para a banda nunca mais. Não, nunca mais, não. E tem que ser forte, tem que ser, se você crer que aquela coisa mesmo, de verdade, tem que lutar para ela, you know? Sempre eu vou focar no bom mesmo. Claro. MC Fogo Noir. Foi para um freestyle. Aquele é irmão. MC Fogo Noir. Nem irmão. Meu irmão? Oh, para um freestyle. Freestyle é que bom, né? Nenhum dan. Bota na rap também, bota no rap. Rap. Não, tem um pequeno rap que entra naquela música que está presente em uns negócios. Então sobrar no cuzão. Te pé um flaque lá, mas tem que ser minha mulher. A minha jaula tá bem, sem maquiagem na rosto, menina bota em tudo, tudo queria gosto. Então parte breve, não vai. Custa perto, acelera batimento. Vontade de pegou, que pão povo na minha peito. Menina, minha direita, um creta tal, com respeito. Abraço apertado, deixando sentir bucheiro. E a hora que o caça aperta, não solta se sentir vazio pra dentro. Nunca se para, pensa só na bonha pensamento. Não só solta conta tempo, que pão por está bom perto. Pra matar chorar e devorar se beijo. Não. Ele é um culto novo que ainda nem pensei. Já já tô. Só que a hora que ele também está se diferente, você entende? Está se diferente. Está se já já ali? Está com fé na Deus.
E acho que entrei próprio estúdio marcar na semana que você tem entra ali. Quinta, acho quarta ou quinta, ainda não que eu confirmo ainda com o produtor. Que a música ainda em classe lá anti-samatamento. Eu não. Ainda fazer tudo o possível para por fora dentro do mês de junho para julho. Junho, julho? Junho, julho, é. Que fé na Deus. Aquela música ali que o cabra canta, não? E aí, Exatamente. Eu, de Giza, toma um copo ali. Pessoal, só na Ten Rock ali. tem rock ali, coisa bruta, coisa fudido. E aquele quem? Giza vai falar contratando no Beira Rico. Giza, da contratando, coisa se lê, só para não dar uma beijo. Ou não? E, mano, pessoal, tudo alguém que sali na live. E esperem já para não fazer uma coisa bonita, já ali na. Indica o nosso address, qual é? Gente, Não? senhores, aproveitem, senhores, podem follow aquela página ali, e conversa, sabe? Uma horinha brava está ali. Liga, tem coisas ensaiadas, nem programadas, e que bem, dia bem. Aquele. Podem também subscribe na YouTube também, ao mesmo coisa, conversa, sabe? Eles procurem, subscribe naquele canal, tem que também fazer teu sucesso, mano. Não, tem que ter um pino também. Do mês ter dado um bom jump para estar lá arriba. Exatamente. E Kevin KMC, falou por aí perfil. Ah, isso é duro, nem é perfil. A minha mãe me perfil. Bussarelli? Esta pedi é uma galinha perfil aí faz tempo. Eu faço tanto. Essa gostaria de alguém. Kevin, próprio fã de que música. KMC, Kevin, KMC. fã de que música demais. Então, pessoal, esse é mais demora. Obrigado aos que se ligam, aos que partilham, e ainda falem também aos que se ligam. Subscrevam no canal, na YouTube Comércio Sábio, e também subscrevam também na página Comércio Sábio. Põe-nos aquele mais power, mais moral, satores, para não fazer uma coisa mais bonita com mais moral já. Não tem mais e mais coisas para bem. E também amanhã não tem DJ, quem se perde amanhã não tem DJ, Jess também. Pronto, por agora é tudo. Na espera, amanhã, mano, esse interview foi campeão. É que interview, é Comércio Sábio. Começo É sabe. um programa em Comércio Sábio, se uma boa Começo sabe. gosta, depois se tocando com boa amiga em Orué. Só dois. Só isso que tem câmera para eles filmar. Já, Nem dera portanto, na que espera, mas nem acima dera de tudo. que vem aquela música. Então, Tenho sobre o perfil. Cozelante no cabo com ele. Tudo começa naquela noite sensual. No pai aqui no xinti, mas que algo tá existe. A mim de ponga tá existe, por mim tá persiste. Mesmo que for da baita lua, nara catamora. Forte vontade de pegar o que pão levar. Lá pro meio pra não dançar, mori de andura tá esperar. Forte vontade de beijar. E de saborear, de que peixe tão bonito, que sabor que deixa levar. Segui meus passos, sinto mesmo que essa gente deixa tá guiar, fazer eu viajar pra outra dimensão. Pegando no andar junto, nunca me este sucumbi pra ninguém quer saber. A mim pra bom te fazer tudo, nunca tá importa boca mundo. Infelizmente me está ali pra pôr, nunca tá importa com ninguém. Ela é moça do meu perfil, ela é linda, uma maravilha. E com o que crê fazer família. Mediante um tempo tá procurar que alguém especial mora boa, moda boa. Botem tudo. Bale, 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 bale. Pessoal, então, fé na Deus, nós. em breve não poder dar continuidade àquela música, tudo em as músicas, live band. Minha sonha, mano, é que canta num festival com live band, tudo alguém todo dia. E ela quinta preferir, ela quinta assiste, a mesma quinta dá tudo de mim. Por modo de mim, começa com o que ali. Com aquele exato. Sempre, não tá querendo apanhar música, não é tempo. E canta na show de Nito, e playback.
Mas vou voltar mesmo e canto cubano mesmo. Canto cubano. Alguém dorme bateria. Bateria tá tudo. Bram, tá xinti. Sim. Tá de algo que ele brilha no corpo próprio. Chupa até choi. Ah, cagamos. Cozinha beijo. É nóis. Pessoal, eu subscrevi na página. Obrigado, Antônio. Subscreve. Não criei aquele página. Ele ser mais arte. Uma página para bem ser top. E não tem fé. Mas sabiam ser de besta. Me cunha mano Samir. É que me sou. Me cunha Samir. Jason. Jason. Iluminado na área. Iluminado. Pessoal, então não se junta, não, pessoal, é Micoel, sei que é Micoel o programa que está a ser realizado, então pessoal, é nós, vamos ficar direto, uma boa continuação, um bom fim de semana, amanhã com o GG, não se junta, abraço. Gente, obrigado pela sua participação, pela sua dedicação, pela sua tempinha, pela sua assistindo nesse live, ali, Marinho sabe, ele conversa, sabe, é do que improvisa que tudo que usa essa série de nós vai que improvisar, do que planeia nada, é que aqui a Mara e chega ali em frente ao Abaimim, que se quiser saber o papel dela. Eles vão se perguntar yeah. Que a Tio Aram fica, que se quiser responde, mas já bem. Bem. Campeão, é conversa, sabe, é natural. Exatamente, eu nunca tenho nada em plano. Obrigado, lá e não subscreve naquele canal, pode passar no YouTube, não subscreve lá. É, conversa sabe, nós também nos follow aquele page ali, mas minha boa sempre tá por tá trazer artistas para ali. Para amanhã não tem GG. Yeah. Beleza. Tamo junto, guys, é nóis. Vamos lá.